Boa noite a todos. Linda sexta-feira, linda noite de sexta-feira. Eu quero dar o meu boa noite para você, agradecer aí pela sua audiência. Estamos iniciando mais uma edição do programa Tech Friday. Meu nome é Cristóvão, o professor Edio, vou apresentar daqui a pouco. Nós já estamos na edição 38 do Tech Friday, completamos já um ano. Eu quero iniciar o Tech Friday de hoje mandando um abraço aí para toda a cidade de Jundiaí, em São Paulo. Mandando um abraço aí para o pessoal do portal BSD de Jundiaí, mandando meu abraço aí para a cidade de São João del Rei e, por que não, para Itaipava também, tá? Antes de iniciar o programa, eu quero dar uma notícia triste. Me foi comunicado agora, quase à noitinha, pelo engenheiro Luiz Flávio, lá da TV Câmara, o gerente da TV Câmara, grande amigo meu lá de Brasília. Me comunicou que o engenheiro Toshihiro Kanegai, um amigo excelente, uma pessoa doce, uma pessoa maravilhosa, engenheiro de mão cheia de TV, formado no início dos anos 70 na UNB, Universidade de Brasília, sempre amado pelos seus amigos, sempre doce, sempre harmonizando. Tive a honra de tê-lo como amigo, tê-lo como aluno também em alguns cursos de especialização. Toshihiro é de uma família de japoneses que foram os precursores lá em Brasília, pela colônia japonesa em Brasília. Que Deus guie o nosso amigo Toshihiro Kanegai para planos mais altos. Quero aproveitar também e falar do engenheiro Márcio Machado Rabelo, que já faleceu há muitos anos atrás, mas que foi um pioneiro não só das comunicações via satélite no Brasil, como também de toda a área de antenas parabólicas, lá na antiga antena Santa Rita. Que Márcio esteja onde estiver, que Deus sempre o guie e o proteja. Tá? Hoje o programa, nós vamos dar ênfase maior no edital do 5G, mas com foco maior nas alternativas para o edital do 5G que a Anatel vai lançar daqui a alguns meses, tá? Então, a princípio, eu vou passar a palavra para o professor Edio, que vai dar a boa noite dele e dar os avisos iniciais. Professor Edio, boa noite. Boa noite, Cristóvão. Boa noite, espectadores aí, audiência. Boa noite especial. Hoje é dia 12 de junho, dia dos namorados. Para todos os namorados aí, boa noite, Márcia. Queria falar o seguinte: o nosso programa é um programa interativo. Então, nós temos essa transmissão feita pelo Facebook. Você entrando no Facebook, você pode fazer perguntas, eu fico monitorando aqui, ok? E você também pode acessar pelo WhatsApp da Priority, tá? O WhatsApp tá aí na tela, o número é o 21 99509-6355. Você pode entrar lá e fazer a sua pergunta. E para assistir, além do Facebook, você pode baixar o aplicativo da Priority Conteúdos, está disponível na App Store para dispositivos iOS, na Google Play, na Play Store lá para os dispositivos Android, ok? E aí, com isso, você pode falar com a gente, fazer a sua pergunta, fazer uma participação, uma observação, entendeu? Só não vale xingar a mãe. Mas é isso. De volta para você, Cristóvão. Obrigado, professor Edio. O professor Edio, ele é uma das pessoas aqui da equipe mais importante, porque ele harmoniza várias ações aí, incluindo a seleção aí das perguntas que entram, ok? E eu vou dar mais uma notícia, professor Edio. Na semana que vem, teremos a tecnologia da indústria eólica do Brasil. Nós temos aqui dois convidados especiais para sexta-feira que vem, né? Dia 20, segunda-feira que vem é dia 19. Dia 19, nós temos aqui a presença do presidente da Briscom, Cláudio, né, o Cláudio, e teremos a presença do Yamamoto San, que é diretor da Beólica, né, Associação Brasileira das Empresas de Energia Eólica, e que não vai, nos, vai nos contar como é que se deu a evolução da tecnologia de energia eólica aqui no Brasil,
como é que foi o legado, como é que foi a evolução, qual é a situação atual, e ele me informou hoje que 9% da energia já consumida no Brasil hoje já é de energia eólica. Mais um aviso, no dia 26 teremos o nosso Tech Friday Internacional, direto de Lisboa, com convidados nossos, engenheiros, amigos que moram em Lisboa, que vão fazer um paralelo entre as tecnologias de comunicações lá da Europa e aqui do Brasil. Tá ok? Vou começar aqui passando a palavra para o Beni e, em seguida, para o Bruno Canuto. O Beni, Marcos Bernardino, já muito famoso na área de TV digital, muito famoso na área de comunicações via satélite. Ele já esteve no programa anterior com o Bruno, mas o tempo foi pouco e nós vamos prosseguir. Boa noite, Beni. Boa noite, Cristóvão. Boa noite, professores Cristóvão, Edio, Bruno Caputo. É um prazer, mais uma vez, estar aqui com vocês, participando desse Tech Friday. Programa importantíssimo, sempre falo. Programa muito importante no mercado de telecomunicações via satélite, terrestre, cabo, IPTV e tecnologia em geral. Mais uma vez, muito obrigado pelo convite. Agradeço a toda a tua equipe e a equipe da Priority Conteúdos. Muito obrigado, Márcio Bernardino. Passo a palavra aí para o representante aí dos instaladores de Free-to-Air, de TVRO, e representante aqui do Mineiro também, da nobre cidade de São João del Rei, aí é o nosso representante. Boa noite, Bruno. Boa noite, professor Cristóvão, professor Zé Edio, também meu amigo Marcos Beni. É um prazer estar aqui mais uma vez para a gente continuar aquele assunto sobre TVRO, informando aí todo mundo hoje, focado, né, no 5G. Agora, antes da gente começar o programa, só me permita, professores, registrar também minhas condolências da família do Tashihiro. Eu acompanhava o trabalho dele, cheguei a conhecer uma emissora de rádio que ele montou ali em Diamantina. Era um baita de um engenheiro, fazia uma grande falta para o mercado. Obrigado, obrigado, obrigado pela lembrança. Eu vou pedir para o Felipe colocar aí o slide da banda C e do filtro. Eu não sei se já está na agulha, Felipe, né? Se tiver... Bom, aí vocês estão vendo nessa figura, na parte superior, vocês estão vendo as frequências de banda C, principalmente as frequências ali até antes da banda C, né? Vocês estão vendo desde 3 GHz, 3.4, 3.5 GHz e até 3.6 GHz, vocês estão vendo portadoras ali, em alguns países até se recebem de satélite. Nos países até 3.6 para baixo, já é portadoras de serviço móvel. A partir de 3.625, começa a banda a ser estendida à recepção, nós vamos até 4.2 GHz. Esses LNBs que nós mostramos aí e os LNBFs, ele tem uma faixa de passagem muito larga. Então, entra, como a gente diz, entra um monte de frequências espúrias como lixo, que podem saturar o LNB ou o LNBF e podem intermodular, podem impedir, né, vai gerar ruído e vai impedir a recepção das portadoras de banda C no satélite. Na figura de baixo, vocês estão vendo aí, deixa, Felipe, a figura. Lá embaixo, vocês estão vendo que o filtro que foi colocado ali, a gente admitiu que o filtro cortou a quantidade de dB necessária para rejeitar o escuro, minimizar e limpar a faixa. Eu começo perguntando aí primeiro para o professor Edio. Professor Edio, esses filtros, né, tem filtros aí da Greitech, filtros da Norsat, filtros que estão sendo testados, né? Professor Ed, você acha que esses filtros, né, nós deveremos esperar o final dos testes aqui, que foram paralisados devido ao Covid, os testes oficiais da Anatel, ou se pode afirmar alguma coisa antes de se fazer o teste da efetividade desses filtros para resolver o problema? Então, Cristóvão, a gente já abordou várias vezes, né, em vários programas, a gente já abordou toda essa
sistemática aí da questão do filtro e tudo. E, realmente, a gente não pode afirmar nada sem o resultado dos testes, né? Para isso que se fazem testes. Então, até o momento, o resultado dos últimos testes feitos, não esse que foi interrompido, não havia filtros que conseguissem realmente filtrar fora da faixa, né? Uma garantia, né? Nos dá qualquer garantia, né? Exatamente. Quer dizer, não existiam. Eles fizeram, parece que havia alguns protótipos, mas a gente não sabe se esses protótipos, qual o valor, né? Porque a questão não é apenas se dá para filtrar ou não, é se dá para filtrar com determinado custo-benefício, né? Então, obviamente, agora, espero que aos poucos a gente vá conseguindo ter uma maneira de retomar esses testes, não é? Com todos os cuidados sanitários possíveis, e vamos ver se aí a gente consegue ver se existe algum filtro que consiga fazer com que a TVRO e o 5G em 3,5 consigam conviver, né? Beni, queria a sua visão sobre qualquer aspecto que você quiser, qualquer aspecto. Eu acho que a maior preocupação no momento é exatamente com os serviços, né, que estão na banda C, principalmente os serviços de distribuição, aí, de contribuição, né? Eu vejo que o grande problema, se realmente essa interferência ela for muito expressiva, né, posso dizer assim, isso pode causar alguns transtornos, isso é fato, né? Eu vou voltar um pouquinho, me lembro um tempo, há muito tempo, o antigo Intelsat 805, eles utilizavam a frequência 3.4 até 3.6 para canais, se não estou enganado, do México. E eu recebia canais normalmente aqui, porém, alguns amigos não tinham essa facilidade pelo fato de ter interferência nessa faixa. Então, hoje, eu vejo assim, a maior preocupação, óbvio, acredito, né, que seja com as empresas que utilizam a banda C para distribuição e também para contribuição. E num segundo momento, que não que seja não menos importante, o consumidor final com a sua parábola doméstica recebendo os canais nesse país continental que é o Brasil. Então, eu vejo que realmente, como o Edio disse, tem que ser efetivo, 100%, né, esse filtro ele tem que realmente funcionar da forma adequada, da forma correta, sem problemas na faixa acima dos 3.800. Não falo nem 3.700, mas eu acredito que a partir dos 3.800, né? Vou passar essa visão do BN, é importante, né? Eu queria que o Bruno Caputo, né, soube também livre para abordar qualquer aspecto em cima dos testes dos filtros, ou mesmo pergunta, ou as suas dúvidas, tá? Primeiro, eu li os relatórios da Anatel e eu percebi ali uma coisa, muita seriedade, responsabilidade nesse processo todo. Ficou evidente, isso aí para mim ficou evidente, que eles não vão simplesmente colocar um sinal no ar e deixar o pessoal sem televisão. Eles estão trabalhando de uma forma muito responsável, todos os atores envolvidos demonstram nos testes, nos relatórios, que eles têm consciência da importância da TVRO, que é a recepção doméstica, da banda C também para televisão, telecomunicações em geral profissionais. Então, eu acredito que eles estão realmente tentando achar uma solução. Ficou evidente de cara que vai ter que mudar alguma coisa. Os LNBFs atuais não vão conseguir resistir a uma interferência, que a grande questão é a diferença de nível de sinal que chega do satélite e o que pode chegar em alguns casos de sinais médios a fortes na antena, né, do 5G. Então, por isso que eu percebo claramente que eles estão tentando achar uma solução, mas isso, apesar de todo o discurso, algum discurso terrorista que tem na internet, por aí, alguns canais no YouTube, ficou evidente que eles estão encarando esse processo todo com muita seriedade e responsabilidade, de forma que os dois serviços possam conviver no espectro sem grandes prejuízos para os usuários e os profissionais. Muito obrigado, Bruno. Eu vou voltar a palavra para o professor Edio, que eu quebrei a pauta dele, eu quebrei o roteiro dele, para ele voltar com a sequência normal. Foi proposital, professor, você me desculpa.
Eu vou voltar com a sequência dele, porque ele fez uma sequência de slides, que eu estou aqui com o roteiro, para a gente agora entrar nos eixos. Professor Ed, com você, a batuta aí do circo. Não, tranquilo. Aqui o nosso programa é interativo. O importante é a gente realmente conversar sobre o tema. Mas eu vou pedir ao Felipe realmente... Se tiver pergunta da plateia... até agora não, até agora muito boa noite. Boa noite, dá boa noite a todos aí para mim. Boa noite a todos. De vez em quando eu dou um boa noite aqui, que está sempre entrando gente nova, né? Mas eu vou pedir ao Felipe, bota o slide 2 para a gente ver o que, que é que a Anatel propôs em termos de licitação do 5G. Está aí, tá? A gente tem essa tabela, né? Está até em inglês, mas o 3,5 GHz, eles estão botando 400 megas, são 60 megas para 60 megas para ISPs regionais, não é? E 340 para as grandes operadoras, sendo que o que sobrar também, eles botaram também 60 MHz nesses 340, eles botaram mais 60 para ISPs regionais, tirando quem já ganhou no bloco acima, né? Então tá aí, a gente tem essa faixa aí que vai de 13, na verdade vai de 3.300 até 3.700, são 400 MHz para o 5G, ok? Então, existem, se for realmente aprovado tudo isso, a questão da banda C se traduz em uma interferência fora da faixa, que é a que vai até 3.600, e uma interferência dentro da faixa, de 3.600 a 3.700, né? Exatamente. Então, essa dentro. Ok, isso aí. Então, ficou claro aí que... Da maneira que o Bruno falou, a Anatel está coordenando com todas as entidades de uma forma muito tal, né? Só para fazer uma observação em relação a isso, existe sim, eu já comentei isso no programa anterior, eu moro em Jundiaí, uma cidade que tem uma topografia um pouco complicada, e nós temos muitas e muitas pessoas ainda usando a banda C, e isso vai causar um problema com certeza, porém, é aquilo que a gente está falando, com o filtro adequado, da forma correta, com todos esses estudos que o pessoal da Anatel tem feito, né? Não vai ser uma coisa assim, ok, fechou e está tudo certo. Não, é uma coisa muito precisa, muito bem feita, né? Mas me preocupa, essa imagem que você mostrou, esse slide aí, já me preocupa um pouco, falando como telespectador de banda C, tá? Ô Felipe, deixa o Benny aí em tela cheia, deixa o Benny em tela cheia que eu vou fazer um comentário, deixa o Benny. Vocês estão vendo lá no fundo o Benny? Eu estou vendo o analisador de espectro lá no fundo, e eu estou vendo portadoras, quer dizer, não dá para enxergar, lógico, o nível das portadoras, e eu estou vendo
Eu estou vendo ali um Satfinder completo, não é da Pro Max, mas estou vendo dois, se eu não me engano. Né? São dois ali? Aham. São dois? É, ele, ah, ele faz, esse, até, é... faz até DVB-S2, né? Aquele da, faz é, até DVB-S2. Esse é um divisor, ele é satélite, cabo, terrestre, IP. É, ele tem acesso para CAN, tem uma série de funcionalidades, tem o espectro. Né? E, até que frequência, detalhe, ele, né? Até que frequência ele vai? Banda L? Esse aqui, esse sim. Esse tem ele é DVB-S, S2, é, IP, cabo, DVB-C, né? IP. Esse eu peguei recente, até foi um presente aí, então eu não explorei ele totalmente. Esses dois são mais básicos para uso mesmo do instalador no dia a dia. Sim, é um Satfinder. Esse é um Satfinderzinho, um Satfinder digital, é. Igual da Promax. Esse é um... a mão na roda. Esse é... a mão na roda. Esse... a mão na roda. Ah, detalhe, esse também é SDBT. É DVB-S, S2 e SDBT, DVB-C e IP. Esse é satélite, DVB-S, S2 e SDBT. Esse é só satélite, DVB-S e DVB-S2. Tá? Mas quebra um galhão, pô. Só mesmo esse aí. Tá, vamos voltar para o Ed. É, é importante. Cristóvão, tem uma pergunta interessante aqui. Só para registrar rapidinho, nós temos gente aqui do Ceará, Rondônia, tem gente do México assistindo. Muito obrigado pela audiência de vocês. Tá? E o Elon fez uma pergunta interessante aqui, o Elon Henrique Kruger, ele é de Vitória do Espírito Santo. Ele falou assim... Ele é do grupo parabólicos e satélites. Pode ser, é. Locais no interior, onde não há links, torres de internet, irão precisar de filtros no LZL e NBFs? Não, a princípio não. Não é? A princípio não. Exatamente. Senão, tem que ver o plano futuro, Elon. Você tem que saber se na expansão da operadora, se essa cidadezinha pequena só vai ter só a torre de 5G daqui a 30 anos. Aí você não precisa comprar filtro. É o mesmo caso do 4G, né? É o caso do 4G. É. Algumas cidades têm. Muito obrigado, Elon. A questão do 3,5, quanto maior a frequência, menor o alcance, não é? Então, mesmo que seja um município vizinho, se estiver bem longe, ele não vai afetar, né? É verdade. 3,5, a área de cobertura é menor, por exemplo, do que uma Herb de 700 MHz. Né? Claro, claro, claro. Enfim. É um raio de 300 metros em cidade grande. Chega a 500 em cidade. Exatamente. É menor. Então, foi isso que a gente comentou. Se eles fizerem uma coordenação, mesmo que não exista filtro, é só saber, nesse município tem muita TVRO, a gente bota em outra frequência. É distribuir de uma forma adequada. Distribuir de uma forma adequada. Então, fazer uma pergunta para o Elon. Olha, o secretário das comunicações, doutor Rômulo Vilar Furtado, que honra! Você não tem a noção de quem é Rômulo Vilar Furtado, lá de Porto Velho. Doutor Rômulo, o Rômulo Vilar Furtado, ele não foi nada mais, nada menos do que o secretário de comunicações do país durante todo o regime militar. Ele só ficou 2 anos fora porque ele ficou como presidente da Telesp do Espírito Santo. Doutor Rômulo, é uma honra tê-lo aqui conosco e, olha, me liga, hein? Vamos ligar. Doutor Rômulo tem várias emissoras de TV lá em Rondônia e é uma honra estar com ele aqui. Ele é do meu grupo da Associação Brasileira de Telecomunicações. Isso aí é um dos homens que criou as comunicações na nova era do Brasil, que começou no regime militar. Rômulo Vilar Furtado, grande engenheiro, formado pelo ITA e pioneiro em satélite, 62, estação da Radional em Jacarepaguá, quando o satélite não era nem geoestacionário, não é não, Rômulo? Você, o Fonseca, o... Carlos Henrique Moreira, que foi presidente da Embratel, e o Marcelo Peixoto, que trabalhou comigo na Unisat e na Embratel. Boa noite, Rômulo. Muito obrigado. Vamos lá, Ed, o próximo slide? Vamos lá. Não, os próximos slides é apenas para ilustrar, mostrando que a gente tem as recepções profissionais, não é? Distribuição e contribuição, backhaul de celular, rede corporativa. Essas recepções profissionais não nos a gente não se preocupa tanto
porque eles têm condições de adquirir um filtro que seja um pouco mais caro, instalar, tem pessoas qualificadas. O problema maior realmente são as TVROs, que é o próximo slide, slide 9. Né? Mas deixa eu ver essa anterior. Uma... Deixa o anterior só um momentinho, que eu vou comparar o anterior com esse. Nesse aí, o Beni e Bruno e espectadores, é a distribuição e contribuição de TV, por exemplo, onde uma NET recebe os conteúdos dela, em banda C. Onde, por exemplo, a Sky recebe os conteúdos dela, lá no interior de São Paulo. É, aeronáutica, banda C, lá do Telesat, projeto Telesat da Aeronáutica, que é a rede corporativa da aeronáutica. A parte de rede corporativa, por exemplo, Boticário, também poderão ou não ser afetadas. Então, não é só TV. Mas aí, o Beni e Bruno... Exatamente, eu falei, lembra? Eu comentei isso, falei sobre a primeira opção. Desculpa até interrompê-lo. Talvez a primeira opção é exatamente isso. Qual o impacto na distribuição e contribuição? E segundo momento, qual o impacto na distribuição de TV freeware para o usuário doméstico? Só lá dentro. Não, e também rede corporativa, internet corporativa, lojas do Boticário, para você validar cartão de crédito e outras operações. Vamos para o próximo, que o Edio vai fazer uma pergunta a você no próximo slide. Então, nesse próximo, esse daí que são as recepções de sistemas domésticos, e essas fotos, elas foram tiradas pelo nosso amigo Bruno, que são antenas no condomínio dele. Então, eu estou vendo, a cueca do Bruno lá pendurada. Cueca do Bruno lá pendurada na antena. Se deixar, fazem isso mesmo, pessoal. Mas isso aí ilustra, né? A relevância da TVRO para aqui no Brasil. Você vê no norte, 41% das TVs, segundo o IBGE, é por parabólica. No Nordeste, 48%. Aqui no Sudeste, ainda 24,8%. Um levantamento aí até recente, foi divulgado em 2018. Foi feito no final de 2016, e essa foto ilustra a importância que é para o usuário final, né? Verdade. Isso aí é o condomínio onde você mora, Bruno? Sim, é aí mesmo. Para você ver, olha que isso é uma cidade de 100 mil habitantes que tem 5 canais digitais abertos, e as pessoas, para terem acesso a mais variedade de conteúdo, ainda precisam das antenas parabólicas. Essas de baixo são as minhas aí. Os prédios, os condomínios, o apartamento recebem ainda o satélite, né? Muita coisa por satélite. A comunidade, o Edio falou no outro programa, que às vezes ele pegava o carro e ia trabalhar, no caminho do trabalho ele falou que via, sei lá, 50 parabólicos aqui no Rio de Janeiro, não é, Edio? No Rio de Janeiro, exatamente. Se você for para a região dos Lagos ou para a região serrana, né, que ficam aqui a uma hora ou duas horas do Rio de Janeiro, você aí, nesses lugares, é que você vê mesmo, né, essas antenas. Não, e detalhe, Edio, a questão dos apartamentos, dos prédios, né, o sistema coletivo dos prédios, ele ainda é baseado na recepção satélite. Uma parte terrestre, onde tem um grande número de canais, ok. Mas onde tem um, dois canais no terrestre, no ISTBT, todo o conteúdo chega para distribuição na plataforma de CFTV, do circuito fechado ali, né? É parabólica, é baseado no satélite. Então, também nós temos essa questão, não é só o usuário doméstico naquela casa, não. É o rapaz que está lá naquele condomínio, naquele prédio, e recebe todo esse conteúdo num sistema coletivo, com 20, 30, 40 canais, não sei, mas recebe pelo satélite. Isso também. Eu vou fazer uma pergunta, se o Rômulo estiver assistindo lá ainda, lá em Rondônia, lá em Porto Velho, Rômulo. Aí em Porto Velho, aí em Rondônia, é muita parabólica, Rômulo? Enquanto a gente rola aí, você, por favor, digita se ainda tem muita parabólica aí de banda C aí em Rondônia, Rômulo, tá? Enquanto o Edio faz aí a pergunta que ia fazer em cima desse slide. Deixa eu só fazer um comentário. Se tiver como voltar esse slide das antenas, Felipe, porque uma pergunta que nos grupos de discussão de instaladores, SAT entusiastas, já aconteceu. Observa aí, isso em muitos casos acontece, a antena é no chão, próximo à rua. Existe algum teste, por exemplo,
o smartphone passando, a pessoa usando perto dessas antenas, vai dar alguma interferência? A gente, nesse momento, tem mais perguntas do que respostas sobre o 5G interferindo na TV RO. Então, mais uma pergunta. Tem mais perguntas do que respostas, né, Beno? Então, tá aí mais uma pergunta. O smartphone tem condições de interferir? Porque ele vai estar trabalhando na mesma faixa, 3,5 GHz. Ele tem como interferir nessas antenas? Não, o que eu posso responder é o seguinte, vamos pela teoria do absurdo. Se for um cara bem cri-cri, ele pega uma escada e bota o smartphone bem na boca do feed. Pronto. Bem na boca do feed. Tá? Ele bota a 1 centímetro do feed e bota o smartphone. Aí é um absurdo, concorda? Agora, se ele estiver andando normalmente na rua, a diretividade da antena vai minimizar praticamente toda essa emissão, porque essa emissão que sai do smartphone, né, ela é não diretiva. Mesmo com o multi-MIMO, ela vai direcionar para a herbe, vamos dizer, mais próxima, porque o sistema de antena do 5G já é muito mais inteligente. Tá? Então, eu diria o seguinte, a ciência diz que a probabilidade é mínima nesse caso aí. Não que seja zero. Então está respondido aí. Lembra daquela história que... pessoal nos grupos. Lembra daquela história, só para fazer uma brincadeira rápida, lembra daquela história? O meu vizinho comprou uma parabólica e eu usava uma antena VHF. Quando ele instalou a parabólica, de repente começou a dar interferência na minha VHF. Mas, na verdade, não existe, não tem sentido. Isso até hoje, eu escuto isso do instalador e diz que assim, ah, porque fulano instalou uma parabólica e o vizinho dele que utiliza uma antena de UHF diz que está dando interferência na televisão dele. Então, só para fazer uma brincadeira rápida em cima, mas é a questão que você falou, né? Às vezes é mais o efeito placebo do que exatamente a interferência. Aí vem a prática do consultor. O consultor, quando a gente ia fazer corte de PABX na empresa, a gente combinava com a diretoria do cliente, dizia, olha, não avisa que vamos trocar o PABX nesse domingo, não. Aí botava o PABX novo. Depois de 10 dias, 2 semanas, você botava lá para todo mundo, olha, o PABX vai ser trocado na semana. Aparecia um monte de problema. Mas já tinha sido trocado 15 dias antes. Vocês lembraram de uma história? Os radioamadores, né, que sempre interferiam em televisão analógica, já operavam e falavam assim, boa noite, você que está me ouvindo, boa noite, telespectadores. Tinha isso. Não sei se vocês lembram, né? Vamos lá. O Edson acabou não fazendo uma pergunta para o Bruno. Não, agora eu vou te falar porque tem uma porção de pergunta pipocando que é o mesmo assunto e a gente vai falar. Mas antes de eu fazer essa pergunta, eu vou te falar que o Rômulo respondeu. Disse assim, sim, Cristóvão, ainda tá aí a resposta. Ó. Ainda há um bom número de parabólicas em Rondônia. Obrigado, Rômulo, tá? Obrigado. Você continua aquele engenheirão formado no ITA aí. Parabéns, hein? Vou estar com saudade de você, ver se aparece no Rio, hein? Depois passar o Covid, hein, Rômulo? Obrigado, Rômulo. Tá, vamos lá, Bruno. Continua agora, aí, ver o que, é que tem audiência aí. Então, tem muita pergunta aqui falando sobre a questão da migração, que é justamente o que a gente vai falar agora, que é a bola de cristal, né? Para como é que fica daqui para frente, né? Então, muita gente falando, ah, melhor é migrar para a banda KU, outros falando, a banda KU não vai funcionar porque banda KU tem problema de chuva, aí tem gente já falando aqui, acho que o Ronaldo comentando, não, mas se fizer o cálculo direitinho, dá para usar a banda KU, enfim, não vamos, como você falou, né, Cristóvão, não vamos admitir a ciência, a banda C é melhor em locais com maior índice pluviométrico. Isso é uma verdade. A banda KU até pode funcionar, mas você vai ter que botar uma antena grande, né, para melhorar quando tiver o índice pluviométrico. Então, é aquela questão. O que, que você quer? Se você quer ter uma... Se você realmente precisa ter uma disponibilidade extremamente alta, banda C. Não é? Se você pode viver com uma... Com alguns pequenos cortes em horas de muita chuva, você até pode utilizar a banda KU. E, obviamente, de novo também, a ciência nos diz que, ficando na banda C, a gente precisa ter um filtro, não é? E
Mesmo assim, se tiver muito próximo da torre, não há filtro que aguente por causa da diferença de potência. Em banda KU, esse problema de interferência por conta da frequência está resolvido. E aí você vai ter que conviver com uma outra coisa. Então, é a velha história do... Não é, como é que diz? O que, que a gente diz? O que, que a gente tem que pesar na balança, né? Os prós e os contras. Os ônus e os bônus. Né? Mas aí eu queria saber a de vocês, o que, que vocês acham. O que, que é melhor? Mudar para a banda C planejada? Mudar para a banda KU? Mudar para a banda KU planejada? Tem várias opções, né? E só isso já dá tema para 3 ou 4 programas. Então, não sei, Beni, o que você acha? Fala aí, depois certamente o Bruno e o Cristóvão têm as opiniões deles também. Com certeza. É uma questão complicada, não é simples, né, de resolver, porque existem, além de negócios, interesses e outras coisas, né? Eu acredito que você falou de mudar para a banda planejada. A banda planejada, a banda C planejada, é o mesmo caso. É, troca de LNB, vai ter que ter todo um procedimento de logística, né? Toda feita com instaladores profissionais ou bem treinados, né? Para essa troca. O custo para as emissoras ou para as programadoras que utilizam a banda C na distribuição também tem que ser analisado. A questão da banda KU é uma solução? Sim, mas como você mesmo já explicou, existem locais diferentes onde a banda KU ela tem realmente uma recepção melhor, a banda C é melhor. Então, esse estudo ele tem que ser muito bem detalhado, muito bem apurado. Todo esse projeto tem que ter aí os fabricantes, as operadoras de satélite, os órgãos, todo mundo unido, todos unidos, né? Todos discutindo e falando a mesma língua. Eu acho que é o mais importante, né? Porque no final, a partir do momento que você decidiu vai ser assim, não tem volta. Então, tem que ser muito bem conversado, muito bem estudado, muito bem detalhado e pensando sempre naquele ônus mínimo para aquele usuário doméstico, né? Porque é o que mais vai sofrer se realmente não tiver uma solução rápida e 100% eficiente. Eu acho que essa questão, usa a banda KU, ou continua na banda C, ou vai para a banda C planejada, ou vai para a KU planejada, enfim, é algo que ainda eu prefiro não opinar, prefiro deixar ainda em aberto e aguardar mais estudos e mais informações dos órgãos competentes e dos engenheiros e técnicos que têm feito esses testes em campo. Ele falou, só digo, professor Ed, que daqui um mês, quando tiver novidade no andamento do teste, nós vamos voltar a um outro programa em cima desse mesmo tema, mas já com algumas novidades. Tá? A gente já vai trazer. E a gente também tem o nosso webinar Unisat Quadcom toda quinta, e a Quadcom manda convite. Eu ministro palestra, o professor Ed ministro palestra, o professor Cristiano, o professor Botino, o professor Carlos Bittencourt, o professor Joel e outros. Né? A gente tem vários palestrantes. Então, eu quero agradecer muito ao Marcos Beni, para quem eu passo a palavra para se despedir e ele falar só 30 segundos aí da importância do portal BSD e o que vem pela frente aí para o portal BSD, professor. Bem. Muito obrigado mais uma vez, Cristóvão, professor Cristóvão, professor Edio, obrigado ao Bruno, ao Felipe, a toda a equipe da Priority. Eu só quero deixar até uma mensagem aqui final. Para você, instalador, técnico, robista, usuário doméstico, não acredite em tudo que você assiste e ouve na internet, porque informações existem muitas, fake news também muitas. Então, antes de saírem falando, vai acabar isso, vai acabar com aquilo, vai interferir, procure canais como esse, da Priority, o portal BSD, os instaladores profissionais, as empresas da área que têm informações, não vou dizer 100%, porque nós estamos falando que ainda existem os testes a serem feitos, mas assim, que sejam informações confiáveis. Não saia falando, não saia ouvindo, eu vou até falar um termo chulo, besteira por aí, tá? Porque aqui nós estamos para informar da forma correta, sem blá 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 e sem invenções, tá bom? Mais uma vez, muito obrigado a todos, e portalbsd.com.br, a gente está lá todos os dias atualizando, e também tem o nosso espacinho de discussão lá, para quem quiser entrar com a gente e bater um papo, tá bom? Um grande abraço, muito obrigado.
Eu agradeço aí ao Beni, dizer que o Beni, mais lá para frente, vai retornar, Beni, quando tiver novidade, você vai retornar aí no debate. Sim. Eu vou misturar os debates, vou colocar você, talvez, com um profissional da indústria de filtros. Talvez eu chame o diretor da Greytech, que produz filtros aqui no LNBF com filtros, para dialogar, enriquecer esse nosso papo e o Bruno com o outro, tá? Eu quero passar a palavra para o Bruno, lá, o príncipezinho de São João del Rei aí, das antenas, para ele passar a mensagem dele. Bom, eu só queria completar o que o Beni falou, recomendar para quem tem interesse no assunto 5G e TBRO, vai direto na fonte, procura no Google os relatórios dos testes da Anatel, é muito interessante, é uma linguagem até acessível, dá para você entender e se inteirar melhor direto da fonte sobre essa história toda do 5G. Quero agradecer ao professor Zé Edson, também ao professor Cristóvão, o Beni, pela oportunidade, agradecer a todo mundo que está assistindo, mandar um abraço para Adilson Pontes Malta e para o Carlos Botino, que assistiu na semana passada, foi uma honra tê-los assistindo o nosso Tech Friday. Até uma próxima oportunidade. Boa noite, bom final de semana a todos. Obrigado. Eu quero agradecer aos nossos entrevistados, quero agradecer ao professor Edio, que sem ele esse programa não roda de jeito nenhum, ao Felipe, que igualmente é uma mão na roda. Felipe, agradecer aos nossos entrevistados aí, os nossos entrevistados, o Marcos Bernardino, o Benio, do Portal BSD, que tanto ajuda não só os instaladores como engenheiros, a todos da comunidade TV digital terrestre e satélite. Agradecer ao técnico especialista Bruno Canuto, que apesar de jovem, é um promissor profissional e que fala fácil, tranquilo. Agradecer ao Felipe, ao André, especialmente a você aí que ficou conosco até agora. Muito obrigado, Rômulo, obrigado, Ronaldo, professor Botino. Todos vocês, um feliz fim de semana, na paz de Deus a todos. Muito obrigado, até sexta. Priores Conteúdos tem como missão levar até a sua casa conteúdos dos mais diversos nichos dentro de um app leve, simples e fácil de mexer. Vá até a loja de aplicativos, Google Play ou Apple Store. Digite Priores Conteúdos, selecione o app e aperte para baixar. Espere um instante e pronto! Ao abrir o aplicativo, uma lista de programas variados está disponível na palma da sua mão. Clipes, desenhos, humor, programa de futebol, cartismo, vôlei, Priority Conteúdos. Baixe o app e se divirta. E pronto! Ao abrir o aplicativo, uma lista de programas variados está disponível na palma da sua mão. Clipes, desenhos, humor, programa de futebol, cartismo, vôlei, Priority Conteúdos. Baixe o app e se divirta.